verem como é que fica. Só consegue ver as casas, porque a montanha fica completamente coberta. O barulho que vocês estão ouvindo é a chuva no guarda-chuva. Senão me molha toda. Filmar na chuva é meio complicado, né? Porque eu quero ver se eu consigo pegar um relâmpago, porque quando vem os relâmpagos aqui, gente, é tremendo. Ó, a chave do trovão. Outro relâmpago. Se vocês curtem vídeos assim, esse aqui é o que a Alemanha sempre apresenta pra gente. Por enquanto. Do nada, a gente tá em casa e do nada tem um sol aí do lado. Bate uma ventania e os tempo se fecha e assim vai. Vocês verem como a água, a chuva tá forte. A gente não consegue ver. Tem outro. Aí tem outro trovão. Mal acabou um, já tem outro. Isso se fosse no meu Brasil, eu tava tomando banho de chuva, gente. Mas aqui não dá não, porque é muito frio. Acho que a gente mora tão próximo da montanha que vem um vento gelado que vocês precisam ver. Mas é isso. Ficar saindo da montanha. Eu vou embora. Se você curte esse tipo de vídeo, deixe seus comentários. Beijo no coração.
vocês verem que a gente não consegue ver a montanha. Deu um zoom pra vocês. Ali são árvores, não é a montanha, tá? A montanha fica por trás, não se dá pra ver de jeito nenhum. E de ver uma sombra. Mas a montanha mesmo, a gente não consegue ver. Põe um raio. É. Mas eu não consigo. E eu vou entrar que eu tô me tremendo de frio.